A Secretaria de Saúde de São Gonçalo conta com um importante sistema de acompanhamento da pandemia do coronavírus e outras doenças. O Centro de Informações Estratégicas de Vigilância e Saúde, o CIEVES, tem o objetivo de monitorar as doenças e aprimorar a resposta às situações de emergência em saúde pública. A rede é composta apenas por municípios com mais de 500 mil habitantes e alguns de fronteira internacional. O CIEVES é de fundamental importância para que a gente trace toda a estratégia que vai ser tomada dentro do município quanto à imunização. Os números que são replicados ali dentro, as informações que nos são dadas, junto com a pactuação com a Universidade de Toronto, são os números que nos permitem, de forma real, e não apenas achando, de forma subjetiva, com que a gente se programe com a possibilidade ou necessidade de ampliação de leito, ampliação de CTI, ampliação de enfermaria, qual é a taxa de ocupação, quais são os números de novos casos, qual é a taxa de redução, que é onde nós nos encontramos agora. Então, é uma equipe multidisciplinar que analisa dados. Dados, por muitas vezes, na verdade, em sua maioria das vezes, não exclusivamente do município. Nós acompanhamos junto com o CIEVES, junto com a Universidade de Toronto, que nós fomentamos os números para que eles nos deem os estudos para onde nós devemos direcionar. Esses dados são imprescindíveis na tomada de todas as decisões dentro do gabinete de crise, que não é composto exclusivamente pela Secretaria de Saúde. Lá dentro são tomadas decisões quanto o que fazer com a escola, aula remota, aula presencial, o comércio, o que fechar, o que não fechar, o que restringir, o que não restringir, os shoppings e tudo que hoje é envolvido diretamente nessa pandemia mundial que assolou a parte econômica, social de todos nós, de todos os municípios. A gestão da saúde vai além de você simplesmente reconhecer os números, ah, vamos aumentar leito, vamos diminuir leito. Não é assim. Na verdade, é uma programação. A estratégia, nós temos que olhar um pouco mais à frente. Ou seja, quais são os números de acometido que nós temos no município? Nós temos que ampliar o número de postos de vacinação para que a gente não crie aglomeração. A gestão da compra de insumo, isso é uma coisa bem complicada, não é fácil. Nós não podemos decidir a compra do insumo no dia que antecede a aplicação da vacina. Os leitos que devem ser ampliados ou reduzidos, transformados em leitos clínicos ou leitos exclusivamente para o Covid, todo o equipamento que envolve. Então, a gestão em saúde ela é um pouco mais extensa, um pouco mais complexa do que simplesmente quantificarmos. Vamos vacinar o grupo X ou o grupo Y. Recebemos X dose e vamos aplicar em X pessoas. A estratégia para que a gente consiga suplantar todo esse período pandêmico, ela é multidisciplinar, ela é interdisciplinar e a decisão é sempre tomada com muita cautela, com dados, com números que permitem com que a gente faça a gestão de forma correta. Com o CIEVES, é possível traçar estratégias de políticas públicas para melhorar os resultados da pandemia. A decisão de manter o comércio funcionando de forma integral, por exemplo, parte de dados analisados através do CIEVES. Que hoje é um ganho para o município nós termos um centro de informação, porque é através dele que nós conseguimos resgatar e analisar toda a informação referente aos agravos de saúde, não só a Covid. E através dessas informações que nos chegam pelas notificações, pelas unidades de saúde que nos reportam essas notificações e outras também relacionadas através das fichas, nós fazemos a análise e fazemos, através desse tipo de análise, toda uma orientação com relação à taxa de ocupação, quantos casos nós temos hoje dentro do município e, através disso tudo, nós conseguimos traçar hoje o que nós decretamos. Por quê? É através dessa informação que a gente vê a nossa taxa de contaminação dentro do município. E assim a gente consegue também orientar a toda a população, não só a questão do decreto, mas a conscientização de que as medidas devem ser mantidas. Nós temos uma outra situação que a gente também monitora, que é a vacinação dentro do município. Com o avanço da vacinação, nós sabemos que é dessa forma que nós vamos conseguir, juntamente com todas as medidas, o combate à doença. A equipe do CIEVES de São Gonçalo conta com um corpo técnico composto por profissionais da vigilância epidemiológica e uma equipe de apoio multiprofissional, que conta inclusive com um virologista monitorando os dados diariamente.
Então, o virologista, ele entende o vírus desde a sua concepção, ou seja, do seu nascimento, até a forma como ele se comporta na natureza especificamente, como ele infecta seres humanos, infecta animais, e como ele se comporta até chegar no diagnóstico. Então, digamos assim, o virologista, ele pega o vírus desde a sua concepção até a instalação dele no hospedeiro que a gente chama. Então, a gente consegue ter uma visão muito transversal da pandemia e consegue ajudar, então, o município de uma forma muito eficiente, entendendo toda a questão epidemiológica, de interação do vírus com os seres humanos e também na sociedade, especificamente aqui de São Gonçalo. Eu queria destacar aqui que o SEVES tem uma equipe muito incrível, que de antemão me acolheu de braços abertos e que tem também, além de uma equipe incrível, profissionais super capacitados, tem uma operação de equipamentos e sistema muito avançada, coisa que eu nunca vi em nenhum lugar, nenhum município, também no estado do Rio de Janeiro, também nunca tinha visto. É uma parceria que o município ele tem com a Universidade de Toronto, que tem aqui, na verdade, um dashboard, ou seja, um sistema que todos conseguem visualizar os cenários que a pandemia pode vir a ter aqui no município. Então, digamos que daqui a 2 semanas os números mostrem que nós tenhamos um aumento do número de casos e os leitos eles possam vir a encher. Isso aqui no SIEVES eles conseguem ver antecipadamente isso e preparar o serviço de saúde para que ele não seja colapsado e que todas as pessoas que procurarem o serviço de saúde tenham a assistência. Então, São Gonçalo, certamente nenhum munícipe, nenhuma pessoa que procurar o serviço de saúde vai ocorrer aí o risco de ficar desassistido. Todos serão assistidos. Porque com essa capacidade técnica que a equipe tem e com todo o aparato técnico e tecnológico que o SEVES ele tem hoje, nenhuma pessoa, nenhum município vai ficar desassistido e todo esse aparato também nos dá subsídio para entender como a pandemia está se comportando aqui no município de São Gonçalo. Toda a instalação do SIEVES foi feita com apoio do Ministério da Saúde, que tem comunicação direta com todos os envolvidos na rede, através de videoconferência e conferências. Como vocês puderam ver, a Secretaria de Saúde de São Gonçalo está preparada para combater a pandemia do coronavírus. Juntos, vamos vencer essa batalha. Música